Gente, meu nome é Marcela Jardim. E o meu é Amanda Naturri. E hoje eu tô aqui com o Luca. E com a Vicky. E finalmente a música Talento chegou na Fit Dance. Isso mesmo. Então corre pra gente, tá muito legal. Isso aí. Marcela, eu já cheguei preparada pra esse rolê. Hoje tem tudo.